Radhe, nossa super série Nakshatra Devatas, hoje falando sobre Indragni. Que isso tem a ver com Radha? A gente chega lá. Mas, muito bem. Então, temos aqui, atenção, não é Indra, mas não é Indra e Agni, é Indra com Agni, é Indra mais Agni. Então, vocês vão ver, muito frequentemente, que é Indra e Agni o regente dessa nakshatra. Ao meu ver, essa é uma interpretação ousada. Eu acho mais segura a interpretação Indragni. Até o nome diz Indragni. Essas duas coisas são juntas. E no sânscrito isso é significativo. Se fosse para ser Indra e Agni, não seria escrito Indragni. Que, a princípio, se for escrito de uma maneira em sânscrito no IST, como a gente está acostumado a ver, fica assim, Indragni, as duas coisas sendo uma coisa só. Mas tudo bem. Bom, então, aqui, essa nakshatra, ela representa o primeiro passo bem decidido para a espiritualidade, ainda que dentro do... muitas das questões do mundo material. Então, ela acabou de passar na nakshatra número 15 e está entrando pelo portal, que aparece aqui, o portal, da espiritualidade, mas ainda não, digamos assim, se deu conta muito disso. Nessa imagem aqui, a gente tem representado o Agni como sendo esse rishi de barba vermelha. A gente tem Indra representado por essa pessoa com esses muitos olhos no, no corpo, né? Não só no, na camisa, mas pelo corpo inteiro, teoricamente. Aqui temos um tigre, eu acho que é masculino ou feminino. Deixa eu ver. Esse é aquele livro lá da, da Comila, que eu sempre uso, é o tigre masculino. É uma nakshatra regida pelo Guru, Júpiter, no Vinshottari, e está ainda dentro do elemento de fogo. Teoricamente, essa nakshatra ela era só duas estrelas antes, depois que ela ganhou mais duas e virou quatro. Aí eu não sei se é do lado de cá ou do lado Libra, mas a gente já vai chegar lá. Então, nessa outra imagem daqui, que é do Prashtrivedi, desse livro daqui, opa, eu acho que o banco ficou em cima, The Book of Nakshatras, que é também um dos bases que a gente está usando para essa série. Temos aqui vários elementos. Primeiro é a questão do, do pórtico, que sempre aparece, como lugar do César voltando da Galileia, assim, da grande vitória, etc. E como isso se expressa na questão da realização dos desejos, depois que todos os seus desejos são, digamos, conquistados materialmente, o que acontece com os seus desejos? Aqui aparece tanto o elemento do Agni como de Indra, através da fogueira e do raio. Existe uma pessoa fazendo os yagas, os sacrifícios. Existe uma bela donzela sedutora próximo disso e a pessoa que está fazendo o yag, ele está meio que tampando o rosto. Muito provavelmente tampando o rosto para... tentação! essa nakshatra está 3/4 em Tula Rashi, Libra Sideral, e 1/4 em Vrishika Rashi, como é que é o nome disso? Escorpião Sideral, regidos
respectivamente por Shukra, Vênus e Buda. Ué, o que esse Marte está fazendo aqui? Esse Marte não era para estar aqui, não, era para ser. É porque o regente do signo de Vrishika é Marte. Ok. Meu fato que está confuso. E aqui é Guru, regente da Nakshatra. Eu ainda estou com a cabeça lá no título. Nakshatra. Bom, é o mesmo desenho do Nakshatra anterior, de Swati. Só que ela representa esse lado direito. Agora dá para ver um pouco melhor. Essa estrela daqui é a estrela mais importante. Zube, qualquer coisa. Que a gente vai ver o nome dela aqui, ó. Zubeneugenube. E essa outra que tem um nome muito parecido, deve ser tudo nome árabe, esses dois. Que é Alfa e Beta Libra. Mas também depois apareceu a Gama e a Iota Libra. Então ela é a Nakshatra 7 da parte média, da parte Tamas. De novo, o Agni é o Panchamahabhuta. Tem que fazer a conta depois, quando chegar no final, eu meio que fecho a conta e vejo se faz algum sentido disso tudo. Mas, recapitulando, que é uma coisa que a gente sempre fala nessa época, chegou lá, do Ashwini Aslesha, é o período de expansão, Rajas, né? E de, digamos assim, até desde a fecundação até relativamente. O período onde a pessoa começa a se bancar, etc. e tal, mas ainda não sabe muito bem quem é. Isso chega em Magar, onde a pessoa busca se definir como alguém, mais especificamente, independente do que a família definir, independente do que a faculdade definir, independente. Depende. Mas entra nesse processo de autoafirmação dentro do mundo material. Então, essa é a nakshatra número 10. Aí vem o processo de se encantar, casar, namorar, ter filho antes de casar, depois do casar, que é Purva Palguni e Uttara Palguni, que é um período muito cheio de, digamos, paixões. E depois disso vem Hasta, que é quando você meio que tem que dar um jeito da conta que você criou em Purva Palguni e Uttara Palguni. E depois disso vem Chitra, onde você passa durante um tempo considerável da tua vida sob pressão, e aí tem que pagar a escola da criança, ou a creche, não sei o que, etc. Chitra, o bicho pega. E aí vem Swati, onde a tensão chega num apogeu, né? Assim, é a grande batalha, e aqui a gente finalmente chega a Vishaka, onde a batalha foi vencida e você, a princípio, sobreviveu. Só que você, da vitória da batalha material, você pergunta o que que eu estou fazendo com a minha vida. E envolve muito essa questão, assim, agora que materialmente todos os grandes desafios parece que foram vencidos, o que que eu busco? Porque buscar mais desejos não necessariamente continua fazendo sentido. E aí o papel de Radha vai começar a aparecer, mas vamos nessa. Então, essa nakshatra está dentro do terço tamas, que é do 10 ao 18. Essa nakshatra está dentro do subterço sattva, porque é da 7 ao 9. E dentro desse pedaço é o 7, que é Rajas, que depois vai ser Tamas e Sato de novo, 7, 8 e 9, respectivamente. Então, o que o Agni desejava era que ele recebesse o primeiro oferenda. Ele quer sempre ser o que vai ser chamado antes. O que Indra vai desejar, a gente ainda não chegou lá, mas é ser reconhecido como mais potente de todos. O Senhor dos Devas, o mais corajoso, seria uma palavra boa para isso. E aqui, essa junção, Indra-Agni, é a busca de que seja o mais esplendoroso de todos. Não necessariamente é o mais forte de todos, não necessariamente é o mais, digamos assim,
potente de todos, mas é o que chama mais atenção. É como uma tempestade de raio na aurora boreal. Aí pronto, você fez um negócio fantástico ali. De repente, essa imagem da aurora boreal representa bem esse aspecto de Indragni, porque tem tanto elemento do Indra, da atmosfera, quanto do Agni, das cores, do fogo, etc., de uma maneira mais sutil. Gostei dessa imagem, faz sentido. Bom, então, a base superior é tudo que você cultiva, né? Tudo que você semeia de uma maneira persistente, de uma maneira que você durante muito tempo ralou para chegar lá. E que na base terrena isso vai significar a colheita. Desses dois polos, no polo mais etérico, a questão da persistência no esforço, processo obsessivo, essa Malakshatra é bastante obsessiva em seguir o que busca. Então, na verdade, a grande chave para essa Nakshatra e para essa relação do Indragni é ter bons alvos, porque a natureza dela vai ser buscar isso com a coragem de Indra, junto da falta de capacidade de se sentir satisfeito do Agni. O Agni só existe enquanto está queimando. Quando ele para de queimar, ele morre. Então, meio que por definição para o Agni, ele tem que estar queimando para continuar existindo. E o Indra é fazer isso de uma maneira destemida, de uma maneira muito audaciosa, com valor, com heroísmo. É difícil traduzir valor, porque hoje em dia essa conotação de herói está uma conotação um pouco hollywoodiana demais. Mas é aquela pessoa que tem uma causa e ela faz o que for necessário para aquela causa. Tipo isso. Então, o Shakti dessa nakshatra é a capacidade de alcançar muitos e variados frutos nessa vida, dado a relação que ela é capaz de fazer, e meio que por tudo quanto é área. Aí eu separei aqui o Vyapana, estou começando a botar em AST, e mostrar para vocês esse site, spokensanskrit.org. Aí você entra nesse site, tem tanto a função em AST quanto H, que é um outro tipo de transliteração. Eu, no geral, uso mais o EST. Vocês, nos meus vídeos, vão acabar vendo isso também. Aqui está escrito em Devanagari. Mas olha só. Essa palavra, ela é tanto pervading, que eu separei lá no contexto, mas também capacidade de penetração, capacidade de preencher, capacidade de cobrir, aqui deveria ser nesse sentido assim, de encher até a borda, de se espalhar, como por exemplo uma erva que a gente chama de erva daninha, né? Mas nesse sentido de que tem uma capacidade muito grande de fazer e acontecer e sair acontecendo, e não só ficar parada naquele lugar. Bom, voltando. Esse site Spoken Sanskrit, ele é um site muito interessante para quem quer se aprofundar, spokensanskrit.org. Se você tem alguma dúvida de alguma palavra em sânscrito que você está estudando, e no geral, eu faço esse material a partir do que o David Frawley faz. Vamos achar isso. Não tinha deixado separado, mas vamos ajeitar aqui para a gravação. Por exemplo, eu tenho esses dois arquivos, que é o Nakshatra Shakti e o Nakshatra Devata Desires. E aqui esse é feito a partir do David Frawley. Devata Desires, ele é feito a partir do Trayata Brahmana, que é o texto que o da nossa amiga Radha aí também faz. E isso eu uso para fazer esses slides. Aí, tá aqui. Nem sempre essa palavra daqui do Shakti aparece de uma maneira muito clara. Então, para dar uma refinada nessa busca, vale a pena olhar isso se você já tem alguma familiaridade com sânscrito. Aqui eu passei a escrever o nome do Rishi em IST. Então, virou Vasish, Vasish. E não é mais baixista, como é a pronúncia que a gente está acostumado.
É, entre parênteses está aquele que está relacionado ao processo de riqueza. Então, essa nakshatra, ela muitas vezes rala muito. Às vezes, tem muitos percalços no caminho por um excesso de luxúria no sentido do sexo, por um excesso de indulgência no mundo dos sentidos. É, quando a gente vai vendo a nakshatra de Jyestha, falando sobre Indra, isso vai ficar mais claro. Mas essa é uma nakshatra que, se ela está muito aflita, tanto por aspectos de ter grahas descontentes ali ou fazendo combinações ao redor dela, ela pode dar muita dificuldade em controlar os sentidos e controlar as ambições. Pode ser um fogo excessivo, pode ser uma coisa muito. É uma labareda muito incontrolável. Bom, nas direções, da Camila deu a leste, né? E aí, meio que eu já peguei o estilo da coisa, tá girando em sentido horário. A próxima vai ser sul, aí a próxima vai ser oeste. Eu ainda não, digamos assim, vi uma aplicação muito forte disso, mas continuei a nadar. Da mesma forma como no anterior. Tinha assim o sentido de alguma coisa que gira, né? Que era um timão, etc. Aqui ainda esse sentido do giro tem, mas ele está mais na horizontal, no sentido daquele lugar onde você faz cerâmica, aquela mesa, aquela roda de cerâmica. O símbolo que vai ser, no geral, mais reconhecido para essa nakshatra é o portal ou o pórtico, que muitas vezes vai estar associado a casamento. Na Índia, isso é muito evidente ainda, essa questão dessa associação dessa imagem, ou eventualmente da história de uma vitória ou qualquer coisa assim, lugar onde uma nova fase é começada. Esse é o ponto fundamental dessa nakshatra. Aqui a gente está começando a. Se em Swati a gente chegou na base, no mais profundo materialismo, agora a gente começou a ascender para o espiritualismo, ainda que essa ascensão não seja uma coisa tão evidente. Ainda parece muito que está no materialismo, mas já está subindo. Mudou a segunda derivada, para quem entende matemática. Bom, agora vamos para o nosso livro da nossa amiga Radhe. E vocês vão ver que a próxima nakshatra é a Anuradha, que é aquela que está próximo de Radha, que é um outro nome para essa nakshatra. Então, a ideia é que Radhe representa, provavelmente, no período posterior do período Vedic, um comportamento relativamente obsessivo, mas obsessivo pela coisa mais divina que existe, no caso, Krishna, no sentido de que essa nakshatra, ela precisa realmente ter uma obsessão na vida. Dificilmente vai passar ali sem estar obsessa por algo. E a melhor coisa que você pode fazer nessa nakshatra é ter uma obsessão sádvica. E no caso de Radha, era Krishna, que expressa essa ideia de que quando você tem esse comportamento muito intenso e muito disposto a fazer qualquer coisa, que junta essas duas características de Agni e Indra. Você meio que pode alcançar qualquer coisa na vida, mas você pode se destruir no meio do caminho também. Então, essa descrição aqui do capítulo 25 do livro The Divine Forces of Lunar Nakshatras, nossa, deu para entender um monte de coisa legal aqui. Tem uma parte que é que essa nakshatra ela termina um grupo de nakshatras, que vem desde Kritika, que é lá no início, no final de Áries, início de Touro, que é nakshatra governado pelos Devas, até Vishakha, que é agora, e depois vem de Anuradha até Bharani, que é as nakshatras dos Pitris, que é dos ancestrais, vamos colocar assim. Mas a ideia é que esse polo dos Devas é o polo solar, o dos Pitris é o polo lunar. O polo dos Devas é através da consciência, o polo lunar
dos Petris é através da matéria. E o que essa autora coloca aqui é que a gente, como um ser em evolução, deve tanto evoluir do aspecto da consciência quanto do aspecto da matéria. E para lidar com essa junção no zodíaco, com esse Sandhi, que é um ponto delicado, foi a junção, foi a, digamos assim, a combinação dos dois devatas, talvez os mais poderosos do período védico, Indra e Agni, para dar conta desse desafio que é a transição do mundo materialista para o mundo espiritualista. No geral, as pessoas que ainda estão dentro do signo de Libra ainda vão ter um viés muito materialista, ainda que aprendendo que aquilo dali não vai ser a resposta final. É o lugar de exaltação de Saturno, entre outras coisas, pelo menos o iniciozinho dela. E é o lugar de debilitação de Chandra no primeiro Navamsha, né? No último padá dessa Nakshatra, no primeiro Navamsha de Vrishika, de Escorpião. Então, a ideia é que não é só a força de Indra e a força de Agni. É a junção dessas forças dando algo maior, dando a capacidade de ter a coragem de Indra e a persistência de Agni e, digamos assim, a capacidade muito grande de continuar, independente do que está acontecendo, para lidar com esse ponto de junção, né, que é esse garfo, que é esse pórtico, que é essa bifurcação de estar vindo do materialismo e estar passando para o espiritualismo. E, no geral, a coisa fica muito confusa nesses pontos de junção. Uma outra coisa que aparece nesse livro e que eu achei assim irado é que, não sabia, o Agni ele é tido como o devata dos Brahmins e dá a capacidade de fazer com que você tenha força a partir da voz, a partir do mantra, né? E o Indra é o devata dos kshatriyas, dos, entre aspas, guerreiros, políticos, presidente de empresa, etc. e tal, que tem a capacidade de ter a coragem e a perseverança no sentido de ralar muito. Indra, Virya. Então, esses dois devatas, eles regem Agni, Brahmanis e Indra, os kshatriyas. E esse processo de ser Indra, Agni, não de Agni, Indra, também tem relevância, mostrando que é a capacidade do rei Indra em aprender a ser Brahmin sem deixar de ser governante. Então, esse é um aspecto muito interessante desse Devata, que é, teoricamente, uma pessoa, como não é um rei, ele não tem muito tempo para estudar. E, quando ele passa a estudar, ele já não tem muito tempo para ser rei. Então, existe um rei que é muito famoso na história da cultura védica, que é o Janaka, que está relacionado ao Stavaka Gita também, é o pai da Sita, etc., que representa bastante essa ideia de um rei que virou um grande sacerdote, etc. e tal. Ele era super pacifista. Mas a ideia aqui é ser capaz, ao mesmo tempo, de ser rei e sacerdote, coisa que não é um negócio assim tão trivial, dada a quantidade de estudo que é necessário para ser um Brahmin, e, ao mesmo tempo, ser o gerenciador de um reino, uma coisa que envolve muito tempo, envolve relativamente muitas demandas. Então, esse aspecto do... aí já é para uma pessoa que tem alguma noção das partes de métricas, etc., do sânscrito. Foi uma outra coisa que me chamou bastante atenção estudando esse material aqui. É que existe uma métrica chamada Gayatri. Essa métrica do Gayatri não é exatamente relacionada àquele mantra que a gente chama de Gayatri Mantra. É um, por exemplo, Ekadantaya Vidmahe Vakratundaya Dimahi
Tanodanti prachodayat. Esse tipo de métrica. Ele é uma métrica que tem relativamente 8 sílabas vezes 3, que 8 é o um número relacionado a Agni. E tem esse tipo de Gayatri para qualquer Deva que você queira imaginar. Esse do Ganesha é um que estava na minha cabeça, porque eu estou estudando e ele aparece. Então, ele tem 24 sílabas. E ele é relacionado a o Agni, porque o 8 é o número do Agni, porque se relaciona aos 8 vasos. Se você não lembra o que é vasos, vai um pouco para trás. E o Indra está relacionado ao número 11, porque ele está relacionado aos 11 Rudras. Rudra também está mais para trás, lá em Adra, etc. Bom, então, a métrica de. Como é que é o nome disso? De Indra é uma métrica chamada Trishrub. Eu ainda não consigo falar essas coisas direito, mas um dia eu chego lá. Que é 4 vezes 11. O 4 eu não sei de onde vem, mas é uma métrica que tem 44 sílabas. Eu acho que do Dhanvantari tem 44, porque eu fiz essa conta no outro dia. E está relacionado a como que essas duas métricas. São não as maiores, mas são muito utilizados no Rig Veda, o que mostra a proeminência desses dois devas e do quanto é importante entender que eles não são tipo assim qualquer devas juntados. Vai ter o Mitra e o Varuna depois e tal, mais para frente, mas a ideia é que essa nakshatra ela é uma nakshatra onde hoje em dia, no geral, as pessoas não têm uma vivência muito espiritual dela. E acaba sendo o que que vamos fazer amanhã, cérebro? Vamos tentar conquistar o mundo, Pink. E isso acaba sendo um grande problema para a gente como humanidade. Porque entra no período védico, ele era o cara. Depois ele ficou bastante, digamos assim. Bebendo soma e, digamos, comendo a mulher do santo, mas depois a gente vai voltar mais à parte do Indra. O Agni não perdeu tanto a importância dele quanto o Indra, digamos, perdeu. Antes, Indra era maior que Vishnu, depois Vishnu ficou maior que Indra. Tem vários processos que vão acontecendo ao longo que vão passando as eras do Satyuga, do Dwapara Yuga, do Tetra Yuga e do Kali Yuga. Fazendo com que a gente cada vez mais tenha uma tendência, se a gente está no Kali Yuga ou não, aí já é uma outra questão, mas a ter uma vivência muito voltada a comportamentos obsessivos por coisas materialistas, o que é uma lástima. Porque as pessoas que têm essa nakshatra muito forte têm uma capacidade de potência como em nenhum outro lugar do zodíaco, ainda que essa potência, se for mal usada, é uma bomba atômica. O que que adianta? Certo? Então, a ideia é que estudar esse Devata do Indragni, no, tanto na nossa vida, no dia a dia, quando isso está passando lá em Vishaka, eu vi isso no livro da Kumila, esse Ka seria o espaço, o céu, e o Visha seria entrar, né, a entrada no reino do céu, passando o pórtico lá do paraíso, etc. É a nossa chance de ter a força para transformar a nossa vida materialista em uma vida mais espiritualista. Isso é uma nakshatra bem importante. E o entendimento desses devatas, ou não só do Indra e não só do Agni, mas dessa junção Indra-Agni, é bastante importante. Certo? Para quê? Para que a gente possa ter uma capacidade de transmutar a nossa crença no materialismo e vivenciar todos os perrengues, aí começa agora. Lá em Vrishika, em Escorpião, o bicho pega. Mas aqui, digamos, o motor ligou e o off-road vai começar. Se segura, galera, que daqui para frente o negócio fica bom. Mas realmente, esse é um ponto de inflexão muito importante e é o ponto de junção das nakshatras dos devas com dos pitris. É a nakshatra que junta a lua nova, do dia da lua nova para o período que vai ser o crescente. Ela junta bastante coisa. Para o pessoal que
ainda não comprou esse livro da Rade e está estudando esse assunto. The Divine Forces of Lunar Nakshatras. Realmente, espetáculo. Eu já li esse livro, sei lá, há uns 3 anos, no mínimo. Eu acho que eu estou começando a entender alguma coisa. Yes! Mas é isso. Persistência. Vamos que vamos. Bom, então, vamos te ver aí. Aguardo você no próximo vídeo. E se quiser comentar, deixa teu like aí e tal. Fica à vontade, tá bom? Vamos que vamos. Namastê!